Agora os principais fatos de 13 de janeiro na história do rock, aqui em Rocklogia. Neste dia, em 1969, os Beatles lançavam o 11º álbum da carreira da banda, Yellow Submarine. O disco saiu primeiramente nos Estados Unidos e, 4 dias depois, no Reino Unido. O trabalho traz regravações das músicas do filme de animação de mesmo nome, além de 4 novas canções. Por ser uma obrigação contratual e vir um pouco tempo depois do clássico White Album, Yellow Submarine não era visto pela banda como um álbum significativo. A crítica também achava o disco aquém do padrão associado aos Beatles. Apesar disso, alcançou o top 5 no Reino Unido e nos Estados Unidos, e foi relançado em CD várias vezes. Em 1970, o trio Emerson, Lake & Palmer lançava o seu homônimo álbum de estreia. Este trabalho é reconhecido como um divisor de águas para a música, trazendo sonoridades inéditas para a época. Destaque para a faixa de maior sucesso, Lucky Man, marcada também pelo seu atípico solo de sintetizador. O álbum é considerado um sucesso de vendas e crítica. Segundo especialistas, é ambicioso e cheio de vida. Em 1985, acontecia o terceiro dia do Rock in Rio, no bairro do Jacarepaguá, no Rio de Janeiro. Os trabalhos foram abertos pelos brasileiros Paralamas do Sucesso, seguidos de Lulu Santos e Blitz, a banda americana The Googles. Da sequência, depois é a vez da alemã Nina Hagen e o inglês Rod Stewart encerra a noite de shows. Vou deixar aqui no card um vídeo sobre o Rock in Rio 1985, assista e fique sabendo mais sobre esse grande festival. Em 1993, outro evento. Começava a 4ª edição do festival Hollywood Rock em São Paulo. O evento estava programado para acontecer no estádio do Pacaembu, mas por fim foi realizado no estádio do Morumbi. Foram 3 dias que reuniram diversas atrações do rock nacional e internacional, como Dr. Sim, Biquíni Cavadão, Red Hot Chili Peppers, Nirvana, entre tantos outros. Os mesmos shows se repetiram uma semana depois, na versão carioca do evento realizada na Praça da Apoteose. E estes foram os destaques de 13 de janeiro na história do rock. Qual você achou mais interessante? Deixe aqui nos comentários. Não deixe de participar. Deixa seu like também e para mais vídeos sobre rock, se inscreva em Rocklogia. Outros vídeos devem estar aparecendo aqui e agora. Escolha um e fique mais um pouquinho conosco. Beleza? Valeu por assistir e até a próxima!